Fala galera, bom dia para quem me escuta de dia, ou boa noite, ou boa tarde, eu não sei como me referir, estou a gravar de madrugada, então talvez bom dia, talvez boa noite, para mim são 3h46 da madrugada, eu com insônia resolvi gravar, e mais que isso, em um lugar que nem é um ambiente dos mais adequados, eu estou numa área de serviço, mas o que importa é a minha fala, o que importa é meu quadro, espero que entenda a aula de hoje. Uma aula que eu acho simples, tá? Ela é boba de entendimento. É uma aula curta, mas que ela é essencial para entender o processo de colonização do Brasil, porque se for para pensar e lembrar, eu falei por um bom tempo, né? Nosso Brasil ele é dividido em ciclos econômicos e por um bom tempo nós temos o ciclo do pau-brasil, né? Uma época em que o investimento é muito baixo, em que o gasto por palha coroa portuguesa, comparado, por exemplo, ao ciclo do açúcar, não tem nem comparação, né? Tanto é que a gente chama essa época de pau-brasil de pré-colonial, né? Não há um grande interesse. Há um comércio mais fortuito na Ásia, o investimento é baixo, né? Se troca por meio de escambo ali, a história de pau-brasil das mãos dos nativos em troca de espelhos, muitas vezes, sim, indiscutível, em troca de machados, de facões, né? Miçangas e outros produtos. Então, por essa razão, como fazer um engenho é muito mais caro do que o processo de escambo que envolvia o pau-brasil, a gente fala que é a partir do açúcar. O Brasil deixou de ser uma pré-colônia para realmente ser uma colônia, né? E tem vários motivos que levam a isso. É como tem invasões estrangeiras, aquele riquíssimo negócio do Oriente com as especiarias não dão mais o mesmo lucro de antes, então busco por um novo produto. E por último, né? Encontram metais preciosos na América do Sul, na região de Potosí, as maiores minas de prata da história. E aí, em função disso, começamos então a focar no Brasil quando criamos o primeiro engenho de açúcar, né? Que é o engenho de São Jorge de Zeraimos. Bom, não é o foco da aula de hoje. A aula de hoje é falar de açúcar somente, né? Mas só para tentar contextualizar aí as aulas anteriores, como chegamos até o açúcar, né? Um negócio que vai ser por um bom tempo nossa principal atividade econômica, já era uma especiaria, né? Se para pensar, o açúcar é um tempero também, ele adoça, né? E aí, sendo uma especiaria que já era comum ao Oriente, ela vai ser por muito tempo produzida em Oriente, região de Oriente Médio. Depois, o próprio Portugal ele vai desenvolver o açúcar na região das Ilhas do Atlântico, né? E aí, chegando ao Brasil, é o local mais fortuito. Nós temos uma terra em que tudo que nós plantamos e colhendo, né, aqui dá certo, porque o nosso solo é abençoado demais. Uma região com grande incidência solar, uma região com muita chuva. E aí, para finalizar, o famoso solo Massapê, que é aquele solo mais craquelado, que é adequadíssimo. Quando eu falo em relação à cana-de-açúcar, é o que de vez seja fortuito para a gente dar certo, deitar e rolar essa nossa principal economia por um bom tempo, o ciclo do açúcar, tá bom? E aí, quando a gente fala os séculos 16 e 17 são a época do açúcar. Depois, mais à frente, terá uma aula de invasões estrangeiras. E aí vem como que é o declínio do açúcar. E aí, somente após não dar mais o mesmo dinheiro, é que o ouro vem com tudo, né? E vira por um século aí nosso grande produto. Mas por enquanto, nosso foco é açúcar. Então, com tudo que eu falei até agora, açúcar é o meio do caminho entre o pau-brasil, que é a pré-colônia, até o ouro. Entre eles, é o açúcar. Aliás, açúcar que até hoje, né, dá dinheiro. Mas como principal atividade econômica, o açúcar por 2 séculos será nosso grande produto. Tá bom? Bom, há um macete muito simples para falar economicamente do açúcar, né, de como lucrar com ele, que é muito comum a muitos países que vão colonizar a América, e aí o Brasil não fica longe disso, né? Quando vai explorar seu território, ele usa um modelo de enriquecimento das plantações que nós chamamos em inglês de plantation, né? Esse plantation é um sistema elaborado para gerar maiores riquezas por parte do senhor de engenho, né? E aí vamos lá, qual seria o grande macete para lembrar essa plantation? Viram conceito isso vários anos da vida de vocês, né? É a palavra leme, né? Em que o L é latifúndio, então eu planto em grandes fazendas, né? São grandes latifúndios, aonde o que eu planto, né? Se rola um tal de pacto colonial, aquela relação que é muito discutida na academia, se existiu ou não existiu, né? Mas pensando em concurso, pensando em entrada para a universidade, pensem que existiu, tá? Existiu uma plantation. Onde o latifúndio é o foco, as grandes fazendas, em que o que eu produzo é para exportar, e vem o primeiro E, né? Eu foco em exportar principalmente ao mercado europeu. Onde o M é uma monocultura, e isso é muito confuso geralmente para vocês. Monocultura não é produzir um só produto, tá? Deve parecer muito, né? Traduzindo para a letra, que mono é um, cultura de agricultura, mas monocultura, na verdade, é você dar ênfase, maior foco a um só produto. Imagina que se eu planto açúcar, colho açúcar, eu não vivo de comer açúcar. E eu estou numa época que não tem, né, grandes comércios Portugal-Brasil, né, as viagens são longas, eu não tenho mercados no Brasil, então eu também tenho que plantar o que eu vou comer.
Então eu faço uma rocinha. Essa rocinha, ela foca em plantar produtos que vão gerar alimentos, né? E aí, imagine que essa rocinha seja 20, 15% do meu fieldo gigante, né? Do meu latifúndio, enquanto bota aí que 70% do espaço é canavial. Então, sim, indiscutivelmente, nada é produzido igual ao açúcar, porque é o que dá dinheiro. Mas, ao mesmo tempo, eu me alimento e eu também tenho, né, os subprodutos que também são plantados buscando gerar alguma diversificação. Então, monocultura é ênfase, é foco em uma produção e não produzir um só produto, tá? E aí, por último, né, a mão de obra mais qualificada para gerar lucro vai ser a mão de obra de escravos, né, principalmente provindos da África. Agora, presta bem atenção. O indígena, ele dá muito lucro para o próprio senhor de engenho. Ele vai lá, bate no cara, ele algema o cara, ele escraviza o cara e ele não gastou quase que nada para ter esse homem como mão de obra. A escravidão africana, ela desenvolve-se num comércio transatlântico absurdamente grandioso, tá? A gente pode falar aí sem dúvidas que o traficante de escravo é o cara que mais lucrou na história do Brasil, tá? Mais que açúcar, mais que ouro, mais que pau-brasil, mais que café. O que deu mais dinheiro no Brasil, sem dúvida, foi o tráfico de escravos. É, não é à toa que dá-se mais ênfase, dá-se mais foco. E mais que isso, se o senhor de engenho vai lá, bate num indígena, transforma ele em escravo, qual é o ganho da coroa com isso? O que Portugal lucra com isso? Não houve uma comercialização. Ele bateu, escravizou, é dele. O senhor de engenho é fortuito, mas para a coroa portuguesa, não. O comércio de tráfico atlântico de escravos, ele, por mais que muito caro, ele gera algum tributo para a coroa, né? É, tráfico para a gente leva-se a uma imagem de algo legal, a gente pensando em drogas no Brasil, mas o tráfico atlântico de escravos era algo legal, era algo que gerava renda, que gerava receita, então gerava tributos e impostos que a coroa lucrou com eles. Então presta bem atenção, a escravidão ela é fortuita primeiro, por causa da coroa portuguesa, que tem lucro que não tinha com o indígena. Segundo, há um grande atrito no Brasil, né, entre os jesuítas, que querem transformar e catequizar esses caras, e por outro lado eu tenho, né, pessoas já interessadas em colonizá-los. Nesse grande embate, a coroa ela proíbe a escravidão indígena. Repito, porque é atraente para ela e para encerrar esse embate entre jesuítas e os colonos. Tá? Então, só haverá um momento, né, uma maneira de conseguir escravizar esse indígena que a gente chama de guerra justa. Tá? É a única forma que legalmente a coroa portuguesa permite. Como? Se o indígena não quer se catequizar, se ele age de maneira violenta, selvagem, não quer transformar-se em um cidadão português, aí sim ele merece ser escravizado. Então, obviamente, né, os colonos muitas vezes vão buscar irritabilidade por parte dos indígenas, transformá-los em violentos, para assim começar a escravizarem e lucrarem mais com isso. Mas, repito, esse último é aqui, ó. Deixa eu ver se a setinha aparece para vocês. Acho que aparece, né? Mas esse último é aqui de escravidão, né? Escravocrata, é justamente por dar mais lucro para a coroa portuguesa. E aí, olhando como outro modelo de mão de obra, né? Por que que não usaram então a mão de obra assalariada, né? Poderiam pagar pouco para os indígenas ou trazer portugueses. Até há alguns poucos que trabalham de forma assalariada, mas é menos lucrativo por parte dessa plantation, né? Que, repito, é um sistema elaborado para gerar lucro, eu ter mão de obra assalariada. Se eu te pago todo mês, pode ser uma quantia baixa. Mas daqui a anos traz prejuízo ao meu bolso. O escravo é caro, não é barato. Imagina que ele custa mais ou menos a quantia de um carro popular, tá? É caro, não é tão barato assim. Mas eu pago uma vez só na vida, né? Se o cara durar 30 anos de vida, eu já lucrei muito com ele, porque eu paguei só uma vez na vida para ter aquela mão de obra, teoricamente, que é cara, mas que a longo prazo me gera mais dinheiro. Então, por isso, é parte do combo da plantation. Latifúndio, que foca em um produto, então é uma monocultura. Esse produto é para exportar, não é para o Brasil, não é para o mercado interno. E por último, utilizando de mão de obra escrava para assim gerar mais lucro. Cara, gravando isso, pensando em uma prova, qualquer concurso, caiu muito isso. É, decoreba é chatinho, mas leme é a grande palavra para lembrar como que se deu o processo de enriquecer, né, de gerar grandes lucros com base no ciclo do açúcar. Suave. Grande polo dele, Nordeste, tá? Eu tô um pouco com preguiça de montar aqui um mapinha porque eu não tenho um quadro para isso, mas imagina aqui, ó, Nordeste brasileiro. Região ali próxima àquela famosa linha do Equador. É uma região de maior incidência solar, é o primeiro ponto. O clima lá é adequadíssimo, tem mais pancada de sol, então é melhor para poder plantar cana-de-açúcar. E segundo, né, o Nordeste, região litorânea, e gravem isso, o açúcar não será em região interiorana, é em região litorânea, né? Essa região litorânea ela tem grandes
pancadas de chuva, né? A água cai bastante por lá. Então tem água em abundância, tem o sol em abundância, né? Eu tenho o Nordeste como favorito para a gente desenvolver esse processo. Agora, um outro ponto também, cara, é a proximidade. Das 15 capitanias, né? Eu vou lá desde o Nordeste até o Sul do Brasil. Imagina que as duas que mais prosperaram e vão tentar a vida com base no açúcar, que será São Vicente, que é a futura região de São Paulo, e a região Nordeste, principalmente como Pernambuco, né, que é o grande destaque do açúcar. De Pernambuco para São Vicente, eu tenho mais aí uma semana, 2 semanas de viagem. O cara faz 40 dias vindo da Europa em direção ao Brasil e mais 2 semanas, mais ou menos, para ir em direção a São Vicente. Então o cara tá cansado de viajar. É um outro ponto pelo qual se povoa muito mais e dá mais muito certo, né, a capitania de Pernambuco do que a de São Vicente. Então há um ponto em destaque para transformar o Nordeste por muito tempo a região mais rica do Brasil. O solo é adequado, o clima é adequado, né, desde o sol à chuva frequente, e também a proximidade em relação a Portugal, que é maior em direção ao sul do Brasil. Beleza? Então o Nordeste por muito tempo vai ser a região mais rica do Brasil, justamente com base no comércio do açúcar, né? E por último, né, eu acho que economicamente falando é bobo, é aulas de mercantilismo. Vocês ouvem isso desde muito novos, né? Aquele pacto colonial que eu já até falei aqui hoje, que é muito discutido na academia. Mas para vocês em concurso, vamos lá. O pacto colonial é uma relação de metrópole e colônia, né? De maneira mais simplista para a gente, a metrópole manda, a colônia somente obedece, teoricamente. É quase que uma relação de patrão e empregado, né? A colônia, países da América, metrópole, países europeus. Fica muito fácil de entender qual país colonizou qual país. É só você ver a língua que fala, né? Aqui falamos português, fomos colonizados por Portugal. A esmagadora maioria da América foi colonizada por espanhóis, né? Mais acima, falamos línguas inglesas e francesas. Então, os europeus vão dominar a região com base num pacto colonial. Belezinha, bobo? Bom, economia é importante, mas eu acho que sempre é legal, pensando em concurso, a gente focar também em sociedade e em cultura, tá? Vou jogar minha telinha pro lado de cá. Espero que vocês me vejam igualmente bem. Falando um pouco de sociedade, uma região rural, né, que é a região do açúcar, ela vai ter maior dispersão demográfica, né? O que seria isso, historicamente? Eu tenho aqui um núcleo populacional, eu vou ter terra, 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 canavial, eu vou ter todo um processo para gerar em uma zona de beneficiamento, que eu já falo sobre isso também. E aí, depois de um tempão de terra, eu tenho gente. Mato, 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 gente, né? Pega aqui a região que eu moro, Rio de Janeiro, tu vai ali em direção à região dos lagos, tu pega um carro, tu vai pra região dos lagos, tu chega lá em, sei lá, dependendo do ponto, dependendo do trânsito, 1 hora e meia, 2 horas, e você vai em direção ao interior, né? E aí o que que tu vê? Mato, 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 um queijão, né? Ou uma casa do alemão. Mato, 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 uma loja de piscina, né? Que tem muito nessa região. Depois mais mato, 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 uma fazendinha, né? Então o que que isso nos mostra? Que o açúcar, ele não vai gerar uma grande densidade demográfica, né? Ele, como qualquer fazenda ou região interiorana, tem uma grande dispersão, afastados, até porque são grandes latifúndios. Então, é um fazendão gigante que mora um pequeno núcleo. Então, o distanciamento é grande por serem grandes terras. Então, até chegar ao outro fazendão gigante, ao outro latifúndio, né? Eu tenho uma grande dispersão demográfica. Então, em comparação com o ouro, por exemplo, o açúcar gera enriquecimento, mas gera cidades rurais, né? O que gera não uma grande concentração de pessoas morando por aqui. Quando eu olho o ouro, por exemplo, fazendo aí um comparativo rápido, ouro gera cidades. Cidades urbanas. Eu falo de do nada, o Brasil saltar em mais de 3 milhões de pessoas morando na região das Minas Gerais. Então, gera cidades urbanas, concentração demográfica. E eu acho legal fazer esse trabalhinho de comparar o ouro com o açúcar, que eu acho que é um dos melhores métodos de a gente entender o assunto. Tá? E depois, olhando uma sociedade que vai crescer com o tempo, né, eu vou ter uma grande hierarquização social com base em raça, com base em etnia. Diversos são os pontos, olhando aí a comparação entre portugueses que vêm para cá, os nativos indígenas que já por aqui moravam, e os escravos que vêm da África, né? E aí eu crio quase que uma paleta de cores, né, que não é tão diferente do mundo hoje em dia. Eu tenho ali no topo da pirâmide um homem branco, né? Eu tenho na base como escravo um homem negro. Isso vai gerar uma grande pluralização a longo prazo, com base em estupro, com base em relações interraciais, que a gente gosta muito de falar, né? Que o Brasil tem um grande colorismo, que é muito belo, as paletas de cores que tem por aqui. Isso é algo indiscutível, realmente é belo a nossa pluralização, mas que de início se dá com base em muito estupro, né? Principalmente de abusos sexuais por parte dos senhores de engenho. Então, nessas relações sexuais
entre brancos e negros, entre brancos e indígenas, entre indígenas e negros, entre indígenas e brancos, eu vou gerar uma cartela de cores absurdas, né? Em que o topo há mais branquitude, em que a base há mais negritude, né? Diante de uma grande quantidade de mestiços. Isso segue também, né, a visão econômica. Ao mesmo tempo que gera quase que uma hierarquização social com base em raça, eu também gero uma visão econômica com base em raça. O topo da pirâmide, que são os senhores de engenho, são todos brancos. Enquanto os escravos da base é uma pequena quantidade de indígenas e uma esmagadora maioria de escravos. E praticamente não há uma classe média, é muito ínfima. É óbvio que o senhor de engenho vai ter os seus trabalhadores ali no meio, que são os capatazes, né, os jagunços, aqueles que trabalham para o senhor de engenho, muitas vezes como capitão do mato, que procuram escravos fugitivos, mas que principalmente ficam nas senzalas vigiando para que nenhum escravo venha a fugir e acompanhar o trabalho do dia a dia, né, no canavial, e assim ver como empregados, né, a serviço desse senhor de engenho, são os seus olhos, são os seus braços, são as suas mãos de ferro armadas que controlam os escravos. E aí, cara, eu posso falar que praticamente não há uma mobilidade social, ela é muito rara. Eu nunca posso falar que não há, porque é ser exagerado. Mas de maneira bastante ali rara, eu tenho a oportunidade de um escravo tornar-se um capataz. Ele pode desde ganhar a confiança do senhor de engenho, ou muitas vezes é um filho bastardo desse senhor de engenho, e aí sendo um filho bastardo, né, ele não vai comprovar muitas vezes que é o filho, ou até mesmo fala que é o filho, e ele tendo um pouquinho de empatia ou amor nesse coração, ele desescraviza esse filho e ele dá uma arma na mão dele, transforma ele em um capataz. Então esse é um raro caso de alguma mobilidade social, porque um escravo nunca vai tornar-se um senhor de engenho, o senhor de engenho nunca vai tornar-se um escravo. No máximo, eu repito, o que eu tenho como mobilidade social é o escravo transformar-se em um futuro capataz ou um futuro jagunço, beleza? Então eu crio praticamente uma hierarquização racial quando eu olho para o Brasil de paleta de cores, em que quanto mais branco você é, mais próximo ao topo, quanto mais negritude, mais próximo à base, tá? Para encerrar a aula, cara, coisa boba é importante para a gente. O negócio do açúcar, como vocês verão, ele é caríssimo. Exige muita mão de obra escrava, que é caro, repito, já falei disso hoje. Eu tenho toda uma tecnologia, como verão, em aparatos, para eu transformar os canudos de cana em açúcar refinado, que é algo vendável. Porque eu não tenho fortunas ainda com só o canudo de cana, né? O açúcar, a cana de açúcar em formato in natura. Agora, o açúcar refinado tem um altíssimo valor de mercado. E para eu transformar, eu preciso de engenharia demais. Então, como é muito caro, primeiro, muitos senhores de engenho não tinham essa grana tão alta para investimento. Segundo, a coroa portuguesa não tem como investir e financiar esse negócio. Então, açúcar é uma grande dobradinha entre duas pátrias, tá? Eu tenho de um lado Portugal, que é a proprietária das terras, né? Que ela vai desenvolver ali um lucro com base em impostos, com base em dar oportunidade para pessoas transformarem em engenhos. Mas eu tenho um outro lucro, se duvidar até mesmo muitas vezes maior, que é o lucro por parte da Holanda. A Holanda, ela vai se meter no negócio, principalmente que eles têm as maiores instituições bancárias do mundo na época, que eram os bancos flamengos, tá? Esses bancos vão financiar o negócio do açúcar no Brasil. E aí eles ganham de diversas maneiras. Primeiro, ganham com empréstimo. Se eles são um banco, como qualquer banco, eles lucram com base em empréstimo. Se eu te empresto R$ 1 milhão, tu me devolve não o mesmo dinheiro a juros, o que gera a minha lucratividade. Então, primeiro ganham principalmente com base nos empréstimos para esses senhores de engenho criarem o caríssimo negócio do açúcar. Segundo, a maior flotilha naval da época, né, a maior frota de navios mercantis, eram navios holandeses. Aliás, eles são nessa época o topo do mundo, né, justamente com enriquecimento com base em frete. Eles fretam para pessoas produtos de um ponto para o outro. Então, quem leva o açúcar em direção à Europa, por ter uma grande flotilha naval, em geral são holandeses. Então, já lucram com empréstimo. Segundo, né, já compraram algum produto na internet, frete tem custo, então lucram também com base em frete. Terceiro, muitas vezes os senhores de engenho não querem um longo processo de refinamento. E quem vai refinar muitas vezes lucrando com isso são os próprios holandeses. Já lucraram com empréstimo, vão lucrar com frete. Terceiro, também lucram muitas vezes cobrando para refinar a cana e transformar em açúcar. E por último, né, eles também são quem vendem em mercado europeu. Se eles levam até lá, quem negociam são eles, quem vendem são eles. Então também lucram, né, com um percentual, né, de referente às suas negociações, referente às suas vendas, né? Há uma cota para eles referente às vendas também. Então a Holanda vai lucrar muito com isso. Isso é muito relevante para as próximas aulas, quando a gente for falar de invasões holandesas e da mudança, né, do espaço geográfico brasileiro, tá? Então é uma dobradinha entre holandeses e portugueses. E aí, galera, olhando no engenho, como é caro, diante que eu falei agora, eles dividem em etapas. Primeiro, a Casa Grande
é onde mora o senhor de engenho, onde mora sua família, né? Ele e os seus 15 filhos. Enquanto a senzala, por sua vez, é um espaço um pouco maior que a casa grande, né? Mas com muito mais gente morando, né? Se eu olhar por metro quadrado, eu tenho um grande benefício para a casa grande. A senzala dorme em centenas de pessoas, em grilhões acorrentados ao chão, desprovidos de conforto, né? E ali esses caras moram, vivem, dormem, descansam, repousam, fazem atividade religiosa que podem dentro de uma senzala, tá bom? Agora então, moradia tá fácil, vamos para a parte de transformar a cana em algo maior. O canavial é a esmagadora maioria de um latifúndio, né? Posso botar aí que 60, 70% do latifúndio é a plantação canavieira. E aí o escravo vai lá, ele vai cortar essa cana, né, em posição desconfortável o dia inteiro, ele fica agachado para pegar a cana pela raiz, o máximo possível é conseguir gerar o caldo dessa cana, né, para conseguir lucrar mais com ela. Eu não corto então pela metade, eu corto mais próximo da raiz. Então, em posição desconfortável, por horas ele fica, e ele vai chegar cansadão, né, com um feixe de cana, e ele vai levar em direção à moenda, que é a próxima etapa. Eu tenho que moer essa cana, e aí, se você toma caldo de cana, eu particularmente adoro caldo de cana, aquela maquininha que transforma, né, em caldo de cana faz um processo muito parecido com o da época, de transformar a cana também em caldo. Eu tinha toda uma engenharia de aparatos, talvez já virei algum filme, aquela rodela com hastes, em que os escravos vão rodando, e conforme giram, eles vão fazendo duas engrenagens, né? Dois pontos de eixos, e fazendo aquela girada, tu coloca a cana, vai se puxando ela, e aí eu trituro, e aí embaixo, quando eu trituro ela tem um grande valor líquido, eu faço um grande caldo de cana, tá? Isso daí é o processo mais cansado, de escravos ficarem rodando, né? Um tempão, fazendo força bruta. Com o tempo até trocam, né? Talvez tenha visto algum filme, não sei, mas eles substituem esses escravos que ficavam rodando por carne bovina era eu, por gado, né? E aí colocam um matinho na frente do estúpido do gado, coitado, que vai ficar o dia inteiro tentando pegar o matinho, andando para frente, conforme ele anda para frente, ele vai girando aquela mesma haste e fazendo o processo de transformar ali, né, com uma energia humana, com uma energia animal, né, fazer girar aquelas engrenagens e aí fazer o caldo de cana. Cara, essa é a etapa mais perigosa, né? Imagina que o cara ficou o dia inteiro ali, ó, agachado nessa posição desconfortável, batendo para com o facão arrancar a cana. É cansado, né? É bem pesado o seu dia, muito cansativo. E esse cara sonolento, ele vai chegar essa engrenagem, vai começar a colocar as canas. Se ele tá cansado, entra no sono, e se ele não tira a sua mão a tempo, a sua mão vai junto dentro da engrenagem. E agora com o gado, o gado pode ouvir o uau, o grito absurdo do maluco e não adianta. Mesmo gritando, ele vai continuar rodando, pegando o seu matinho. E aí, se a mão vai junto, se não vem alguém rápido por perto com um facão e corta a sua mão, ou consegue parar o gado, esse cara vai inteiro praticamente ali dentro, cara. Então, é um bagulho muito pesado a região da moenda, tá? É a que mais levou a decepar mãos de escravos pelo cansaço do processo, é justamente a moenda. Mas, vamos lá, próxima etapa. Se não deu ruim, se não tem sangue naquele caldo pela morte de alguém ou por decepar alguém, eu pego esse caldo e vou para a segunda etapa, que é, né, a fornalha, né? Na caldeira eu coloco esse caldo e é a melhor etapa. O cara vai ficar ali o dia inteiro, igual a cuca, mexendo um caldeirão, né? E aí eu mexer, né? Vocês devem saber que é um processo etílico. Eu vou começar a evaporar o álcool presente na cana. Ao evaporar, ele vai parar no teto, né? Ao parar no teto, vocês devem saber disso, o processo de transformar, né, o líquido em vapor, e ao tocar em algo, ele volta a ser líquido, né? A condensação, eu acho. E aí, aquelas gotinhas lá em cima, o cara ali o dia inteiro, já a costa toda chibatada, machucada, aquelas gotinhas pingam, né? Quando pingam, ardem, por isso o termo pinga, por isso aguardente, e sem querer eles descobrem a cachaça, né? Nessa fermentação, e aí com base na separação etílica. E aí, cara, quando descobrem e percebem o quanto que dali é algo que é fortuito para eles pelo cansaço, né? Que gera eles um pouco de delírio, um pouco de anestesiamento do álcool, cara, eles se disputam pra quem vai ficar na caldeira. O dia inteiro fica assim, ah, com a língua aberta pra pingar, e o cara vai ficando doidão, já que a vida dele é muito desgraçada, e ele vai ter um momento ali, quem sabe, de reflexão e tranquilidade, né? De um pouco mais de anestesiamento à sua alma, tá?
Bom, depois da caldeira, próxima etapa, né? Aquela separação transforma o álcool etílico no álcool. Aqui embaixo, aquele caldo, conforme eu coloco na caldeira, ele começa a engrossar, virar uma grande gosma, que a gente chama de melado ou melaço, né? Uma das etapas do açúcar. E aí tu pega esse melado ou melaço, coloca em tonéis, chamado urca, né? O pão de açúcar. E ali deixando um tempão no sol, aquela pedra. Que era uma gosma, virar uma pedra diante do sol, e aí a próxima etapa é eu bater pra caramba para transformar em açúcar refinado. Então, olha o longo processo que é essa área de beneficiamento, né? Então, por isso é muito caro o negócio do açúcar, por isso exige grandes tecnologias e o investimento do mercado europeu, holandês principalmente. Tá? Além disso, também a Rocinha, né, dentro do engenho, falei para vocês, é uma região em que eu planto e colho, e óbvio, né, que a igreja quer o seu pedacinho para chamar de seu. Ela lucra com base em dízimos, ela lucra transformando pessoas em novos catequizados, e aí por essa razão, praticamente o do engenho vai ter uma capelinha para frequentemente receber a visita de um padre que vai pregar para eles, né, nesse processo aí doloroso, econômico e muito enriquecedor. Que é o açúcar, beleza? Tentei encurtar o máximo possível, achei que fosse levar no máximo 20 minutos, levou 25, mas espero que não tenha ficado uma aula muito penosa, tá bom? Qualquer dúvida, me envie mensagem pelo Instagram aí, ó, pedro.chazan, lá eu respondo. Grande beijo, galera, até a próxima.